Eu acho que o próximo passo da Nintendo é pôr o nariz do Mario, sentir o cheiro do seu peido, falar o que você comeu e Pois, falar né? O se você tá futuro de Mario, saudável. hein? Falou que Aí, você se você comeu, tiver é o futuro de Mario. comido. Se você tiver comido legumes, você ganha Pokémon Saros. Perfeito, ó. É porque eles querem. É igual o negócio, você percebeu? É para ter sono longo, para as crianças ser saudáveis, aí elas vão ganhar Pokémons. Tá ligado? Aí agora eles têm que pôr, tipo, pra ver se você tá comendo legumes. Tudo que eu Pelo queria era um cheiro jogo do. cheirando meu pum. Tudo que eu queria. Sim. Tá aí. Pessoal, ele ia falar pra mim, é excesso de fine.